Let me be right by your side, cause I know that this is right. Don't be shy, just get to know me. We can take this somewhere else. You and me can find ourselves. Stop pretending we are lonely. I can't call your love, cause I know that this is love. Can't pretend that you don't feel it. Be that thing that you missed, I know you can't resist. Let me make your life easy. I wanna be your company. I wanna be your company. I wanna be your company. Think of the things we'd do if it was only me and you. Finalmente eu vim trazer pra vocês a decoração, né, como ficou a decoração no banheiro e o tour de como ficou toda essa decoração. Vocês já vêm acompanhando aí, se eu não me engano, em 2, 3 vídeos atrás. Demora um pouquinho mesmo, gente, porque assim, dá a impressão que tudo vai acontecer num dia só. Mas tem que aplicar o box, tem que aplicar o papel. A gente depende do correio, às vezes compra uma coisa ou outra. Então acaba aí se transformando em mais vídeos, o que acaba não sendo proposital, né? Parece que a gente tá dividindo aí pra segurar a audiência. Mas não, gente, realmente esse vídeo está acontecendo aí depois de o quê? Uns 5, 6 dias aí da colocação do papel de parede, né? Então finalmente eu vim compartilhar com vocês como ficou. Espero muito que vocês gostem. Vocês vão perceber que eu não tirei nada, não quebrei nada. Eu simplesmente fiz aquilo que estava ao meu alcance, ao alcance do meu bolso, ao alcance dos benefícios, né, que nós recebemos aí dos nossos parceiros. Então, assim, já estou muito grata a Deus. E eu espero muito, gente, que esse vídeo ele sirva de inspiração pra você que tá com pouco dinheiro, que mora de aluguel, enfim, que quer dar só um up na sua casa. E às vezes você olha assim e fala, poxa, eu não tenho dinheiro suficiente pra quebrar, pra mudar, mas eu quero melhorar aquilo que eu já tenho. Então esse vídeo foi feito pra você. Então vem ver o antes e vem ver como ficou o nosso banheiro. Even if you try, you wouldn't understand it. Maybe something's missing inside of you. Just a bit of sugar to that heart. Bom, pessoal, vamos começar aqui o tour do nosso banheiro. Este é o nosso banheiro pequeno, mas cheio de amor, cheio de identidade, né? Ele tem 1,40 de largura e 2,10 de comprimento. Então, ele é um banheiro, pra nós, eu acho um banheiro relativamente grande, eu não vejo problema. Eu acho ele muito legal. Então, eu vou fazer uma geral pra vocês de como ficou a redecoração do banheiro. E eu vou mostrando pra vocês cada detalhe que nós modificamos aqui, que nós reaproveitamos, que nós decoramos pra vocês. Bom, eu não poderia começar a falar do banheiro sem falar pra vocês da grande mudança desse banheiro, que foi a mudança do box. Gente, anteriormente, como vocês viram aí, eu tinha um box de acrílico azul, o que super combinava, né, com o azul do azulejo e o que cabia do nosso bolso quando nós fizemos a reforma do banheiro. Porque ninguém merece, né, a gente tomar banho num banheiro sem box. Então, na época, o dinheiro que a gente tinha, que foi com muito suor, nós colocamos aquele box. E é o que tinha para aquele dia e o que ficou até hoje, né, quase 10 anos,
aí aquele box aqui, servindo super bem as nossas necessidades. Mas agora Deus preparou e colocou no nosso caminho a JMV, e nós trocamos aqui o box do banheiro e colocamos esse estilo blindex. Eu não sei muito as especificações dele, tá? Mas se vocês tiverem dúvida, quiserem o igual, é só chamar eles lá no direct, conversar direitinho, porque vale super a pena, gente. O Jefferson é ponta firme, ele é maravilhoso, e ele fez um trabalho incrível aqui pra gente, que assim, quando eu vou tomar banho, eu fico... Sabe quando parece que uma pessoa tá sonhando? Sabe quando você fica olhando assim, agradecendo a Deus a oportunidade? E eu ainda, de verdade, às vezes eu nem acredito que Deus deu a oportunidade de a gente trocar aquele box. Eu ficava muito triste, porque eu queria mais essa amplitude, essa claridade, o que aquele não proporcionava, né? E agora, pra glória de Deus, nós temos um box de vidro. Eu tô muito feliz mesmo por essa mudança. E eu acho que ela que foi, deu o ponto de partida aqui, né, pro nosso banheiro, acho que fez toda a diferença. Deu essa amplitude pro ambiente, né, porque é um banheiro pequeno, então esse box ele deixou o ambiente mais aberto, mais claro, e foi muito legal. E como nós temos agora um box que é muito aberto, muito claro, a gente teve que mudar também o porta-shampoos, né? Vocês lembram, vocês viram aí, que a gente tinha um porta-shampoo verde, né? Com todos os nossos cremes, shampoos e sabonetes, todos coloridos. E agora eu coloquei esse aqui mais padrãozinho. Mas se você não assistiu o vídeo anterior das comprinhas e quer saber mais informações, cá, como que eu faço, como que você pagou, é vidro, é pet, não sei o quê, é só assistir o vídeo, gente, que eu dei todas as informações daquele vídeo, por isso que eu fiz ele antes, pra vocês entenderem tudo certinho, se quiser comprar, se quiser fazer igual, lá tem todas as informações, tá bom? Então aqui nós colocamos os nossos utensílios, né, de uso aí, shampoo, condicionador, eu tô enchendo ainda os vidrinhos, porque, gente, vai produto, hein? Mas é bom porque aí não fica, precisa ficar repondo toda hora, né? Aí aqui eu coloquei o sabonete, né? Pra combinar, coloquei um sabonete Febo, olha que lindo, gente, da cor. Eu e a Karina adoro esse sabonete e ficou muito legal, gente, ó. E agora eu posso fechar aqui o meu box e não me preocupar que vai ficar aquele coloridão lá dentro, né, de vários produtos. Ficou assim super padronizado e bem esteticamente bonito. Eu achei que ficou muito legal e combinou muito com a proposta do novo banheiro. Agora vamos falar da segunda coisa que foi, assim, algo que eu queria muito mudar nesse banheiro, que era o papel de parede. Nós tínhamos um papel de parede aqui bem colorido, né, conforme vocês viram aí, sempre mostrei aqui no canal, mas aquele papel já não representava mais, né, sei lá, enfim, é momentos, né, gente, eu já fui uma versão bem colorida, já amei aquele tipo de trabalho, mas hoje eu prefiro algo mais leve, né, mais tranquilo. E esse modelo de papel é o Chuvisco Grey, lá da Kicola, gente, eu achei ele muito lindo. Eu achei que ele ornou super com o azulejo que a gente já tem aqui no banheiro, né? Porque a gente quis manter ele, porque eu acho lindo esse azulejo que eu tenho. Então eu não quis pintar, não quis mudar, né? E aí nós colocamos aqui, né, eu e ali, a gente colocou esse papel. Foi muito fácil de colocar, né? Embora teve algumas imperfeições aí, que eu acabei ficando um pouco triste no momento, mas que no final das contas, ó, acabaram ficando imperceptíveis e ficou super tranquilo, gente. Eu falei pra vocês que ia dar certo no final. Por falar em decoração, nós colocamos plantas, né? Porque planta, gente, é tudo de bom na decoração, né? Então aqui eu coloquei um suporte, tá vendo, ó? E aí eu coloquei essa planta que chama Dinheiro em Penca, se eu não me engano, a Jéssica que falou que chama Dinheiro em Penca, então se ela falou, eu acredito. E aqui desse lado eu coloquei essa aqui, que agora eu esqueci o nome, mas é uma planta que sempre tem aqui em casa, e ela é fácil de achar, fácil de cuidar. E aí eu coloquei esse suportezinho que eu já tinha aqui em casa de um outro vídeo que eu fiz umas pranchetas bem antigo, lá pro meu home office, tirei de lá porque eu já não estava mais usando. E aí coloquei aqui e coloquei essa plantinha aqui, gente, nesse vasinho.
E achei que ficou muito charmoso, muito mesmo, ó. Ficou muito legal e deu um toque super especial. E a cereja do bolo, gente, que não podia faltar, é o meu espelho de peneira de construção civil, que eu já fiz aqui no canal, já mostrei pra vocês. E olha que lindo, eu gostaria de agradecer, né, o vidraceiro que cedeu esse espelho pra gente, o Décio de Paula, muito obrigada. E foi muito legal porque ele contribuiu aí pro nosso espelho de peneira e ficou muito legal, né, gente? Essa parceria muito legal que ele acreditou no meu projeto e ficou muito lindo. E ficou assim essa parede do papel de parede. Agora vamos falar aqui de baixo. Eu mantive o gaveteiro aqui, né? Na verdade eu troquei, né, que nem eu mostrei pra vocês, que eu comprei esse gaveteiro lá na Leroy Merlin, e como eu não tinha gostado muito dele, né, ele é um gaveteiro bem sensível, bem fraquinho, então vocês vão perceber que eu dividi, né, a organização das coisas aqui, e eu vou mostrar aqui pra vocês agora como que eu fiz no gaveteiro e como que eu fiz ali no cantinho especial, tá bom? Então, na primeira gaveta aqui do gaveteiro, eu coloquei mais coisas do dia a dia mesmo, ó. Desodorante, pastinha do cabelo dos meninos, sabonetinho pro rosto. Ali tem as escovas de cabelo, tudo que é relacionado ao cabelo, tá vendo? De pentear cabelo tá aqui. Tudo organizado em caixinhas organizadoras, né? O que é mais fácil de organizar e de limpar. Aqui embaixo eu deixei sabonete e deixei pasta de dente ali no fundo, ó. Tudo em caixinhas. Nessa outra gaveta eu coloquei Presto Barba, laminazinha, aí tem aqui as escovas de dente, pasta de dente, que como tá sem capinha, eu preferi guardar aqui dentro. Aqui tem esse negocinho de limpar óculos e ali tem uns batons. Tudo nessas caixinhas aqui, ó, que eu recebi da Plazucho, é bem legal pra poder organizar. E aqui embaixo eu coloquei as xuxinhas de cabelo nessa caixinha. Aqui tem essa misturinha que eu e a Karina usa pra pentear o cabelo. E aqui tem essas coisinhas de hidratação, de pintar o cabelo. E ficou bem legal, ó. Ficou bem útil esse gaveteiro aqui. Embora eu tenha me decepcionado, né, quando eu comprei ele, porque ele era muito sensível, eu acho que pra o que eu estou usando agora, eu acho que ele cumpre bem a função e valeu a pena. Aqui desse lado nós mantivemos, né, a nossa pia de pé de máquina. Gente, eu tenho um amor incrível por essa máquina. Foi o meu pai que conseguiu pra mim. Ele sabia que eu tinha um desejo enorme de fazer essa pia. E uma vez ele conseguiu com um amigo dele, que conseguiu com outra pessoa. Então eu mantive. E não, eu não quis pintar, porque eu acho que a identidade dela é exatamente essa cor, né? Essa cor dela envelhecida, essa cor vintage, meio parecendo que tá enferrujado. Então, muita gente falou pra eu pintar de branco, mas eu não quis. Eu acho que ela é assim, exatamente o que ela representa pra mim hoje. É isso. Talvez se eu pintasse de branco, né, porque todo mundo tava falando, eu ia olhar e não ia sentir a mesma alegria que eu sinto quando eu olho e vejo ela assim, exatamente como ela é. E aqui embaixo eu coloquei aquele vasinho ali, ó, que é tipo de palhinha. E coloquei essa planta que, se eu não me engano, é abacaxi o nome dela. E ela tá super bem ali, gente. Já tem uns dias que ela tá ali e ela tá se dando super bem. Subindo aqui, as mudanças continuam, né? Então eu coloquei aqui um vasinho, bem simplesinho, na verdade. Ele é meio transitório, né? Ele vai mais pra lá, mais pra cá, porque a gente tá usando aqui, às vezes, pra apoiar uma roupa, apoiar uma toalha. Então ele fica ali meio que vai pra lá, vem pra cá. Aqui eu coloquei o nosso kit de higiene, né? Que ainda vou colocar aqui as escovas de dente. Então, também mostrei pra vocês lá no vídeo de comprinhas, tá? Os detalhes, tudo bonitinho. Com a nossa válvula Rose Gold, tudo bonitinho. Desse lado, eu coloquei o meu porta-anel e o meu porta-essência, que eu também pintei, eles eram dourados, né? Como vocês viram aí. E agora, eles são Rose Gold, lindos, maravilhosos. E, pra dar um toque especial, nós trocamos a torneira. Gente, aquela torneira que estava aqui, estava um horror, gente. Um show de horrores, ela estava feia, toda oxidada, e nós compramos essa aqui no Mercado Livre. Ela é da Lorenzetti. Ela demorou um pouquinho pra chegar, né, gente? Por isso que deu uma demoradinha pra liberar o vídeo, porque essa torneira, assim como o espelho, ela também era a cereja do bolo aqui do banheiro, entendeu? Então eu não poderia gravar o vídeo sem ela. E aí ficou muito linda, gente. Ela é uma torneira muito bonita. Ela é de plástico.
Tá vendo? Um plástico duro, então se você vem pra comprar, enfim, analisa bem se é isso que você quer pra você, porque de repente você olha assim, aí ela é linda, acha que é de metal, mas ela é de plástico, tá, gente? Pontos a melhorar nessa torneira, Lorenzetti. Ela é o cano dela é muito curto, ó. Tá vendo aqui, ó? Tem um dedo só, tá vendo, ó? Então, ela tem um caninho muito curto. Então, assim, né, gente? Pra uma casa de verdade, ela molha muito a pia. Pelo menos o modelo da nossa pia, né? E eu já vi outras pessoas falarem a mesma coisa. Então, se você for comprar essa torneira, saiba que ela é de plástico. Ela é linda e ela tem um cano curto. Tá bom, gente? Eu comprei no Mercado Livre. Vou deixar o link aqui pra vocês. É da loja VDL. Maravilhoso, atendimento perfeito. Eu tive um probleminha na outra torneira que eu comprei. Porque eu também comprei uma pra cozinha, e aí veio errado, eles trocaram. Nossa, maravilhosa, então eu vou indicar ela pra vocês com certeza, tá bom? Se eu esquecer o link, me lembra aqui embaixo de deixar pra vocês. Aqui ao lado, gente, eu criei um suporte pra nossa toalha de banho, que por sua vez é linda, e é lá da Livier Decor. Eles enviaram um jogo lindo pra mim, gente, eu vou mostrar pra vocês em mais detalhes, mas olha que linda essa toalha. Ele é daqueles jogos de toalha banhão, sabe? É bem grandona. E aí eu deixei aqui essa cinza, porque eu acho que tá combinando super bem com a decoração. E o meu suporte de toalha, gente, olha que interessante. A mesma prancheta que eu desfiz pra pegar esta gradinha aqui, que foi de um DIY bem antigo que eu fiz aqui no canal, sobrou essa pecinha aqui. Da prancheta, e aí eu fiz o meu novo porta-toalha, né? Porque falaram no outro vídeo que meu porta-toalha estava antiquado. Ai, gente, vocês são demais, viu? E aí eu fiz o moderno, né? Espero que gostem, né? Da modernidade do meu novo porta-toalha. Me perguntaram se ele marca a toalha. Não, gente, eu não vou tirar aqui porque eu tô com uma mão só. Mas se eu tirar a toalha aqui e esticar, a toalha fica intacta, tá? Então, assim, como ele tá preso na parede, ele não fica... Ele fica preso, tá vendo? Ela tá bem presinha, mas ela não está desgastando o material da toalha, né? Então, fiquem tranquilas. Quem quiser fazer, pode fazer, porque não estraga a toalha. Pelo menos a minha não estragou, tá bom? Eu achei muito legal. Pintei, né? De rose gold, porque ele era... Na verdade, ele já estava num tom de rose gold, né? Mas um outro tom, um pouco mais acobreado. E aí, eu passei a tinta agora pra ficar mais assim, mais leve. Aqui em cima, eu coloquei dois vasinhos de planta. Coloquei essas duas suculentinhas, porque eu amo plantinhas. Eu achei que esse vasinho ficou bem bonitinho, bem rústicozinho. Ficou bem legal. Aqui ao lado, eu mantive os quadrinhos, né, que eu já tinha da decoração antiga. Eu achei tão lindo, gente, que eu não consegui tirar. Esses quadrinhos eu comprei quando o Caio nasceu, gente, faz muito tempo. E aí representava o Caio, eu falava, filho, é você, ó. E eu achei muito lindo esse quadro quando eu comprei. Eles estão novinhos, tem 14 anos, gente. E eu resolvi deixar aqui na decoração, então estão super bonitinhos, eu não tive coragem de tirar. E aqui embaixo, gente, eu mantive a minha estante organizadora. Olha, gente, essa estante, gente, pra mim ela é uma mão na massa, assim, nossa, sem igual. Ela não atrapalha em nada, tá vendo, ó? Olha o espaço que eu tenho aqui todo vazio aqui do banheiro. Ela é bem fininha, ó, tá vendo, ó? Mas ela é muito útil aqui no banheiro e vocês vão ver, então eu tive que manter ela aqui. Primeiro porque eu gosto muito dela, gente, eu gosto demais dessa estante. E segundo porque ela é muito útil pra mim. Muita gente também falou, pinta a estante. Não, gente, eu não quero pintar a estante porque eu gosto dela exatamente dessa cor. Eu acho que ela combinou super com a decoração, ainda mais com essas pedras que ela tem assim, ó, tá vendo, ó? Também que lembra um rose gold, né, um cobre. Então, eu não quis pintar ela exatamente porque eu gosto dela assim, eu achei que ela combinou bastante. Aqui em cima, eu mantive a minha bonequinha, que foi a tia do Cleiton que fez pra mim há muito tempo atrás. E a Cris, do Ateliê Arte Cris, só mudou a roupinha dela pra mim, fez uma roupinha nova, porque era amarelinha, né? E aí, eu coloquei ela aqui, coloquei esse papel higiênico decorativo aqui, que eu comprei na Matsumoto também faz muito tempo, né? Bem bonitinho, amarelinho pra combinar. Aqui eu coloquei aquela bandejinha que eu mostrei pra vocês no vídeo de comprinhas, que ela é de vidro, que ela lembra mármore. Eu coloquei ela aqui, na verdade, eu queria colocar ela na pia, só que ela ficou um pouco grande. Então, achei que aqui ela foi feita exatamente pra esse lugar, porque ela ficou perfeita. Aqui eu coloquei os meus vidrinhos que eu pintei, né, que eles eram dourados, e eu pintei de rose gold.
que é com algodão e com cotonete, que não temos no momento, mas é para isso a funcionalidade. E aqui embaixo, gente, eu coloquei essas caixas organizadoras que eu já mostrei pra vocês em vídeo, que o Ateliê Arte Cris fez pra mim. Que assim, gente, foi assim, primordial pra organização aqui do banheiro, até mais do que o próprio gaveteiro. Nossa, assim, eu tô muito feliz com a ideia de ter feito isso, né? De ter dado a ideia pra Cris e a Cris ter produzido de uma forma tão maravilhosa essas caixinhas pra mim. E aí, nessa primeira, a gente coloca papel higiênico, né? Cabe 8 rolos, 4 embaixo, 4 em cima. Aqui, eu deixei pra gente colocar a toalha, mas eu coloquei em especial as toalhas da Livier Decor. Gente, olha que coisa linda, tá? Depois eu vou mostrar com detalhes pra vocês lá no Instagram, elas abertas, tudo direitinho. Então, por isso que é importante vocês seguirem lá, gente, porque muita coisa eu mostro lá pra vocês. Então, aqui eu coloquei a de banho e a de rosto. Mas a ideia é colocar mais toalhas aqui pra facilitar o nosso dia a dia. E aqui embaixo, gente, que ficou mesmo toda a organização do banheiro, ó. Tá vendo? Eu vou puxar aqui pra vocês, ó. Aqui eu coloquei os itens de cabelo. Eu deixei exatamente só aquilo que a gente usa mesmo, que não tava usando. Ou eu doei, ou eu joguei fora, enfim. Eu deixei só o que a gente tava usando mesmo. E aqui nessa outra, eu coloquei os itens que estavam lá nas prateleiras de vidro, lembra? Eu tirei muita coisa pra doar, tirei coisa que tava vencida, joguei fora. E aqui ficaram só as coisas que realmente a gente usa, as coisas que a gente realmente precisa. E ficou muito legal, porque ficou super discreto, né, ó. Então, mesmo você entrando aqui no banheiro, você não vai perceber que tem desorganização, nada, porque tá tudo muito bonitinho, setorizado e organizado. De cá, gente, do lado do vaso sanitário, eu segui aquela mesma proposta de reaproveitar o que eu já tenho. Eu peguei esse quadrinho que eu usava lá no cantinho do café da sala e coloquei ele aqui no banheiro e coloquei a frase que nunca nos falte papel, amém, né, gente? Porque essa frase, não adianta você ter um banheiro todo lindo decorado se não tiver papel higiênico, né, gente? Então, assim, é pra vida. E eu achei que ele ficou muito interessante. Eu queria muito pôr uma prateleira ali com florzinhas, tal, né, com plantas. Mas como passar cano nessa parede, eu não me recordo se passar mais pra lá, mais pra cá. Eu fiquei morrendo de medo de furar, então só coloquei o preguinho, coloquei o quadrinho e me agradou também. Aí aqui eu coloquei esse vasinho que eu já usava na decoração aqui de casa em vários lugares. E agora ele está decorando aqui o banheiro. O vaso sanitário, isso aqui, gente, é colocar a prancha quente, queimou aqui dentro. Aqui o vaso é mantível mesmo, né, gente? Não mudei nada. Aquelas borboletinhas ali, elas já estão ali há muitos anos, elas são de vinil. Não dá pra tirar, elas estão extremamente grudadas e eu achei que elas combinaram super com a decoração. E essa tampa de vaso já vem com essa borboleta, né? Foi por isso que a gente acabou colocando aquelas ali na época. E eu não sei dizer pra vocês de onde que é, né? Porque faz muito tempo que eu tenho essa tampa aqui. Ela é maravilhosa, gente. Na época eu paguei muito cara, mas olha, muitos anos a bichinha tá intacta. Então é só procurar por tampa de vaso acrílica que você vai achar, tá bom? Aqui desse lado eu deixei o lixinho, que eu mostrei no vídeo pra vocês, que eu pintei junto com vocês. Aqui eu deixei o meu porta-papel higiênico, mantive o mesmo que estava aí, que fazia até parte da decoração do porta-toalha que eu tinha ali. E aqui eu coloquei a outra toalha, né? Olha o tamanho, gente. Olha o tamanho, gente, dessa toalha. Ai, tio, caiu de tão grande, gente. Ela é bem pesadona. Ela é aquelas toalhas tipo banhão, sabe? E aqui eu coloquei esse suportezinho rose gold que eu comprei há muito tempo atrás. Seguindo aquela filosofia do tipo assim, olha, vejo uma promoçãozinha de alguma coisa, acho que vai servir pra alguma coisa pra mim, aproveito e compro, se der na hora, né? E aí eu comprei, eu ia usar pra outras coisas, gente, já pensei mil funções pra esse suporte, mas na verdade ele era pra ser aqui do banheiro, né? Então a gente pega a toalha, pendura aqui, toma banho e não pendura a toalha no box, porque está proibido pendurar a toalha no box aqui em casa. E aí ficou lindo, ó, ele assim todo em rose gold, eu não pintei, eu já comprei ele pronto assim. E também não me recordo onde eu comprei, gente, de coração. E aí esse lado ficou assim, ó. Baby, I still wear.
the shirt you gave me. E aqui no chão eu coloquei esse tapetinho da Veste Casa. Aleatório, né, gente? Porque tapete de banheiro a gente tem que trocar toda hora. Mas eu achei que esse aqui combinou, né, com a decoração assim a princípio. Eu achei que ele ficou bem legal, bem leve. Foi esse que eu usei. E é lá da Mega Loja, gente. É facinho de achar tapetinho que você encontra ali na entradinha da loja. Bom, pessoal, então esse foi o tour e a decoração do nosso novo banheiro. Lembrando, gente, que essa reforma, ela foi feita somente para dar um toque especial aqui em casa. Não houve quebradeira, não houve mudança, não houve troca de nada. Nada que ficasse tão permanente, né? Porque aqui, se eu enjoar, que eu espero que isso não aconteça tão logo, eu só arrancar, só mudar e tá tudo certo, tá tudo bonito, tudo legal. Mas o que mais importa, gente, é o que você faz pra você, o que te traz paz, o que te traz alegria. E eu confesso pra vocês que eu tô muito feliz. Assim, eu às vezes eu passo aqui, né, porque o banheiro fica bem na entrada, e sim, é logo, logo, não me cobrem, por favor, porque ainda quero arrumar mais algumas coisinhas, mas em breve eu vou fazer um tour aqui da nossa casa pra vocês, de todos os cômodos, né, pra vocês verem direitinho como que é tudo direitinho, onde que é cada coisa, porque tá chegando agora no canal, às vezes não sabe. Mas toda vez que eu passo aqui, né, na entrada do banheiro, que fica bem aqui pertinho da cozinha, bem na entrada de casa, eu sinto uma paz, uma alegria tão grande, uma gratidão a Deus por ter conseguido fazer isso, que é tão pouco, mas é tão grandioso, é tão enorme, né, pra vontade que eu tinha de mudar esse banheiro. Ele já não me representava mais, eu já não sentia alegria, né? Vocês sabem que eu mudei praticamente todos os cômodos aqui da casa. Muita coisa tá por vir, gente. Muita coisa ainda vai acontecer aqui que eu queria muito já compartilhar com vocês. Mas eu prefiro ir, né, devagar, né, com o pé no chão. Mas eu já sou muito grata a Deus por tudo que aconteceu. Espero muito que vocês tenham gostado. Se inspire pra fazer na casinha de vocês, gente. Faça assim, faz o que der. Sabe, faz um pouquinho, mas sabe aquele pouquinho que vai te trazer alegria? Faz sim, não desista, faz, porque você vai ficar muito feliz, porque assim, ó, eu tô muito feliz, tá bom? Acompanha no Instagram, gente, porque lá no Instagram já postei praticamente vários pedacinhos aqui, eu não postei mais pra não perder a graça, mas agora já tá, né? Então eu vou postar mais detalhes aqui da mudança. Se inscreve aqui no canal, caiu de paraquedas, gostou do conteúdo, gostou da pessoa que fica aqui com a gente, é muito importante você estar aqui. E deixa o like do amor, gente, porque o YouTube tem que saber que vocês estão gostando do conteúdo, tá bom? Ah, e ativa o sininho. Se você não ativar o sininho, você não vai saber quando eu posto vídeo novo aqui no canal, tá bom? Fica com Deus e até a próxima. Tchau, tchau.